Naoki Ishikawa é um fotógrafo nascido em Tóquio em 1977 e que tem sua primeira individual na América Latina aqui na Japan House São Paulo. A exposição que a gente apresenta aqui chama Japonésia e justamente o título foi dado para despertar essa percepção do Japão como um arquipélago. O Naoki é um fotógrafo e artista explorador. Ele viaja pelo Japão tirando foto e registrando. Tem um aspecto muito interessante do trabalho dele também. Ainda nos dias de hoje, usa filme para fazer suas fotos e revela manualmente essas fotos. E à medida que ele vai viajando ao longo do Japão, ele nos presenteia com um panorama dos mais belos e muito interessante dessa diversidade das paisagens japonesas. Então a exposição aqui tem alguns eixos que se apresentam. Um deles é esse em que a gente percebe claramente a diferença dessas paisagens e de alguns costumes típicos dessas regiões, então em festividades e rituais realizados pelos habitantes desses lugares, e também por essas diferenças, inclusive, climáticas deles. A gente tem algumas partes que são mais focadas nas ilhas do sul, onde a presença do oceano é muito forte, mas também se percebe esse calor mais presente, uma luminosidade mais forte e mais marcada. E nas ilhas do norte a gente percebe a presença do gelo muito. A presença do Monte Fuji também é extremamente importante dentro da exposição. Ele realmente é uma montanha considerada uma montanha mágica. É a montanha mais alta do Japão. E ela tem um ponto específico ao longo da escalada onde tem um tori. Esse tori é um símbolo do shintoísmo. E nesse local muitas pessoas param para fazer preces e fazer agradecimentos. Então a exposição inaugura com essa imagem muito forte, muito simbólica. O Monte Fuji é também representado em mais outras duas situações, de maneira bastante imponente. Uma delas é uma instalação de muito impacto visual, onde a gente percebe a imponência da montanha, inclusive pela forma como a gente fez essa montagem. Ela está toda para o alto, então a gente consegue, ao se aproximar, sentir a força dessa montanha e essa verticalidade dela. Composta de 24 imagens que vão mostrando um pouco do percurso dessa escalada. A gente tem as imagens todas de base e depois a subida que vai demonstrando como essa paisagem vai se modificando e ficando cada vez mais remota. Também tem uma outra imagem muito especial, que é o topo do Monte Fuji, uma foto que o Naoki tentou fazer de diversas formas. Então ele finalmente conseguiu o registro ideal fazendo uma foto de um helicóptero com a porta aberta. A ideia da exposição como um todo é um passeio por um diário de viagem do Naoki, como se a gente de alguma maneira pudesse ler o que ele passou por imagens. Então, com isso, uma forma muito poética de ter essa percepção do Japão e despertar a vontade de visitar de perto e poder ver com os próprios olhos, enquanto isso a gente vê pelos olhos do Naoki.